Barça hoje, Barça vai ganhar. Barça hoje vai ganhar, Barça. Visca Barça. Ei! Jesus! Jesus! A mesa de Barça esse? Barça vai ganhar muito bem. Muito bem. Hoje mesmo Barça vai ganhar. Ontem perderam com o Atlético, não está a saber nada. Ele ia mostrar que o quê? Hala, merengue. Vou me tirar daqui, mano, com vista. Alguém fura um grande. Hala é hala, né? Brinca com hala Madrid, viu? Toma! Mano, é hala, mano. É hala isso. Yola, veste Vini Junior, Alan Badri, Vini Junior.